Hello, my friends, how are you? Hello, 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 how are you? I'm good, I'm great, wonderful, let's sing it. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? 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 Ok, crianças. E aí, vocês gostaram da música? Uma ótima música, não é isso? I'm good, I'm great, wonderful. Olha só, dá até nós nos exercitarmos, olha só. Good, great, wonderful, certo? Very good. Você cantou aqui e dançou também fazendo os gestos e pronunciando. Vocês pronunciaram em casa? Great. Então, para a nossa aula de hoje, o tio trouxe uma convidada para revisarmos conosco as colors. Colors. Muito bem. Vocês querem conhecer essa convidada? Talvez vocês conheçam, já assistiram em algum desenho. Ela é a Tidos. Hello, Tidos. Hello, Tidos. Hello, crianças. Very good. Olha só. Primeiro ano, vamos dizer hello para Tidos. Repeat, hello, Tido. Hello. Great. Tido, vamos revisar as cores para o primeiro ano. Você vai usar com o teacher? Yes. Muito bem. Então, Tido, para começarmos a revisar as cores, eu vou começar a fazer uma pergunta para você, Tido. Perguntando a sua color. Tido, qual é a sua cor? Yellow. Criança, a cor da Tido, olha só. É yellow? A cor da Tido é yellow? No, Tido. Vou te dar mais uma chance. Vamos dar mais uma chance para Tido, para ela acertar. Tido, qual é a mesma sua cor? Crianças, primeiro ano, a cor da Tido é blue? No, Tido, a sua cor é green. Very good. Let's repeat. Green. Vamos repetir, crianças? Green. Great. E essa cor aqui, Tido? Que cor é essa, Tido? Olha só. Olha para essa cor. Que cor é? Yellow. Very good. Vamos dar clap para Tido. A gente acertou. Esta cor é yellow. Tido. Muito bem, Tido. Tido, e essa cor? Orange. Perfect. Orange. Let's repeat. Orange. Great. Now. Yes, Tido. Pink. Great. Pink.
vamos repetir com o teacher e com a Tiddles, que ela está muito bem, está very well. Essa cor é pink, muito bem. Tido, e essa cor? Brown. Brown? Criança, essa cor aqui é brown? No. Não é mesmo? A Tiddles, essa cor ela errou. Essa cor aqui é purple. Let's repeat. Purple. Muito bem. E essa, Tiddles? Black. Very good. Vamos lá, criança. Black. Essa cor é black. Muito bem. Tiddles, agora nós temos outra cor. E essa cor, Tiddles? Red. Red. Very good. Let's repeat. Red. Red. Essa cor é red. Tiddles. E esta cor, Tiddles? Blue. Blue. Esta cor é blue, crianças. Vocês sabem, em casa. Vocês estudaram muito bem, sabem. Essa cor é blue. Olha só, Tiddles. Essa cor, Tiddles, é white. Olha só, white. Let's repeat. Vamos repetir, Tiddles. White. Very good. Agora, e esta cor, Tiddles? Brown. Brown. Excelente. E essa nossa última cor, Tiddles? Blue. Blue. Very good, criança. Olha só, a Tiddles revisou conosco a aula de hoje. Olha só, Tiddles. A Tiddles está bem animada e aprendendo as cores. Não é esse mesmo, Tiddles? Yes. Vamos dar clap para Tiddles. Clap. Very good, criança. Muito bem, essas foram as nossas cores que nós revisamos da nossa última aula. Espero que vocês tenham aprendido, repetido, porque só aprende se repetir, né? Então, Tiddles, vamos dar bye para Tiddles. Bye, bye, Tiddles. Thank you. Vamos dizer thank you para Tiddles. Obrigado. Thank you very much. Thank you. Bye, bye. Muito bem. A Tiddles nos ajudou com a nossa aula, revisarmos direitinho a nossa cor. Certo, crianças? Então, que vocês possam repetir corretamente as cores. Se foi rápido o vídeo, você possa dar pausa, voltar novamente e repetir para fixar bem a pronúncia e ouvir bem o som das palavras. Ok? Thank you. Vamos agora para a próxima. Muito bem, crianças. Vamos agora para o nosso book. Ok? Take your book. O teacher vai então explicando o que você estará fazendo no seu book. Ok? So pay attention. Preste atenção. Pay attention. Temos aqui my favorite color. Repeat. My favorite color. My favorite color. Very good. Temos orange, yellow, green, blue, pink, purple, red, white e black. Essas cores vocês vão pintar. Cada um com a sua cor, ok? Pinta cada um com a sua cor de acordo com o nome. Muito bem, aqui nós temos let's practice. Let's practice. Vamos praticar. Agora vamos praticar. O tio colocou essa folha aqui porque o livro dele está respondido, certo? Então vocês, nessa atividade aqui, nós vamos fazer assim: listen and color the balloons. Ouçam e pinte os balões. O teacher vai falar e vocês vão agora pintar de acordo com a cor que o teacher pronunciar.
Ok? Vamos começar. Let's go. O primeiro balão você vai pintar de red. Red. O segundo balão você vai pintar de yellow. Yellow. Ok? O segundo balão você vai pintar yellow. O terceiro balão você vai pintar de blue. Very good. Estão entendendo? O teacher está falando a cor, vocês estão, vão pintar de acordo com a cor. O quarto balão vocês vão pintar de green. E o quinto balão vocês vão pintar de pink. O teacher vai repetir mais uma vez. O primeiro balão, red. O segundo balão, yellow. O terceiro balão, blue. O quarto balão, green. E o quinto balão você vai pintar de pink. Ok? Pay attention. Muito bem, na nossa segunda questão temos aqui. Let's repeat. Color the pictures according to the numbers. Pinte a imagem que está aqui, que a do tio já está pintada, por isso que o tio colocou essa folha, certo? Então, você vai pintar a imagem que está aqui de acordo com os números que estão aqui. Olha só os números aqui, olha. Preste bem muita atenção. O número 1 é red. Red. Todos que tiver o número 1, vocês vão pintar de red. Onde tiver o número 1, você vai pintar de red. No lugar que tiver o número 2, você vai pintar de yellow. Yellow. Onde tiver o número 3, você vai pintar de green. Está até aqui a cor, olha. Onde tiver o número 4, você vai pintar de blue. E onde tiver o número 5, você vai pintar de brown. Ok? É esses números aqui, porque esses números aqui são os. O número que está no seu livro é esse. Número 1, red. Número 2, yellow. Número 3, green. Número 4, blue. E número 5, brown. Ok? Vai pintar bem lindo essa atividade para mandar a foto para o tio no, em seu PV. Certo? Muito bem, criança. Na page 32, temos a terceira questão. Vamos ler com o teacher. What color are the dinosaurs? Complete the curiosity. What color are the dinosaurs? Complete the curiosity. Qual a cor dos dinossauros? Complete a cruzadinha. A cruzadinha, ok? Então temos aqui os números certinho. E você vai completar a cruzadinha que está aqui. Porque a do tio está toda respondida. Você tem que praticar. É bom vocês mesmos tentar. Vocês são excelentes. Vão responder rapidinho. Então temos aqui, ó, número 1. Que cor é? White. Então lá no número 1 você vai escrever a cor white na cruzadinha. Número 2, que cor é? What color? Pink. Aí você vai escrever a cor pink lá no número 2. Number 5, what color? Green. Aí você vai escrever olhando as cores de acordo com o número. Ok? Pay attention. Bom, criança, por hoje é só. Espero que tenham gostado da nossa aulinha. Ok? Bye bye, kisses. Until the next class.